Juntou uns amigos que dos surfistas do Espírito Santo, que surfam desde criança, desde moleque. E sempre quando a gente faz uma trip igual essa, sempre é muita risada, muita vibe. A galera toma uma vaca, todo mundo grita, a galera tira um tubo, todo mundo grita. É muito irado. Muito irado, a sensação é única. É demais. Chegando lá no pico, a gente tava meio preocupado, né? A zona não tava aparecendo, a maré tava um pouco cheia, a maré foi secando, o dia foi clareando e o mar foi melhorando e foi uma vibe incrível, assim, a galera lá representando mesmo.